Olá, meus caros experts, tudo bem com vocês? Quem fala aqui é o professor Gleime Preti. Muito obrigado por estar acompanhando aqui os nossos vídeos. Se inscreva em nossos canais, tanto da Jus Expert quanto do professor Gleime Preti, e vai ser muito bacana receber suas perguntas, porque muitas das perguntas que nós respondemos aqui são perguntas feitas por você, das dúvidas que eventualmente você tenha. Então, para nós é uma grande satisfação. Uma dessas perguntas foi essa, professor. Se eu for me cadastrar, perdão, em um tribunal como perito, e o tribunal se recusar a aceitar os meus documentos, o que que eu faço, professor? Foram perguntas que os nossos aqui internautas fizeram e nós estamos aqui para responder nessas plataformas digitais, como Instagram, como Facebook, como gente, Twitter, como YouTube, como Telegram, como WhatsApp, ufa! O que não me falta hoje são formas, pessoal, ou meios pelos quais da gente se comunicar. Tá bom? Então vou responder, mas antes, deixa eu pegar aqui mais uma nomeação da minha grande querida aluna aqui, uma pessoa que eu tenho uma admiração gigantesca, uma pessoa educada, uma pessoa solícita, uma pessoa que tem um coração enorme, que é Iracema. Ali, pessoal, boa noite, professores, experts. Saiu minha primeira nomeação no TJ Ceará. Também tem mais duas em Sergipe. Então, aqui mais uma nomeação da minha querida Iracema, pessoal. É, sem dúvida nenhuma, que o que para nós é uma satisfação gigante, enorme, fato. Para nós é um grande prazer receber esse tipo de coisa, ainda mais de pessoas como Iracema, pessoal, que é um exemplo para todos nós, tá bom? Fiz uma live muito bacana com ela, pode pesquisar aqui em nosso canal. Tem uma live que eu fiz com a Iracema, explicando todo o seu trajeto até a nomeação, um exemplo. Sem dúvida nenhuma, vale a pena você assistir essa aula. E, Gleiber, como é que eu faço para fazer seu curso, professor? Acesse, gente, jusexpert.com e venha fazer parte do melhor curso do Brasil, tá bom? Professor, então, se o tribunal não aceitar meus documentos, o que que eu faço, professor? Gente, tem tribunais, é engraçado, tem alunos que se cadastram no mesmo momento, alguns alunos são aprovados praticamente na hora, perfeito? Na hora que eu falo, um, 2 dias, uma semana depois, tá certo? Recebe o e-mail lá de nomeação, de, perdão, de cadastro efetivo, de cadastro ativo, e tem outros que não. Mas vamos lá, aí eu vou conversar com o aluno. O que aconteceu? Ah, professor, meus documentos não foram aceitos, o que eu faço, meu Deus do céu, e agora? Aí eu vou conversar com o aluno. Indo conversar com o aluno, ele mandou um documento totalmente ilegível, ele mandou um documento totalmente sem iluminação e tirou aquela imagem, né, do celular, péssimo. Não colocou todas as declarações que o tribunal exige, não encaminhou para o lugar certo. Gente, se você seguir o padrão que o tribunal exige, logo, e segue os requisitos que aquele tribunal te pediu, não tem por que ele não te aceitar. E eu vejo, depois eu vou conversar individualmente, fora do grupo, com aquele aluno, é um clássico, pessoal. Ai, manda os documentos que você mandou então para mim, por favor. Ele manda para o meu WhatsApp. Fala, meu amigo, isso aqui não dá para entender, pô. Desculpa, isso aqui está ilegível. Onde está a data aqui, por exemplo, do seu nascimento, do seu RG? Ah, é verdade, né, professor? Então, tira uma imagem, escaneia, né? Se você não tiver impressora em casa, vai numa lan house, escaneia os documentos, salve em PDF, dê isso, gente, você só vai fazer uma vez. Depois, para todos os tribunais, você vai mandar o quê? Aqueles mesmos documentos. Você não precisa fazer escanear 27 vezes. Entendeu? Deixa lá bonitinho os seus documentos escaneadinhos, do que ficar tirando foto de celular. Muitas vezes a câmera tá horrível do celular, sabe? Então é por isso. E o tribunal não vai aceitar mesmo. Eu não aceitaria. Eu não sei quem é você. Não é verdade? Então, gente, fica mais essa dica para todos, tá bom? Quer saber mais? JusExpert.com. Venha para o melhor curso do Brasil. Obrigado, gente. Tchau.